Macie zdjęcia. To chciałbym. Spokojnie. Nie szybi zrobić. Thank you.
pensando no palco, não. Pode ir ao pé do seu palco, não. Sim, no palco. Posso passar lá no palco. Chico. Está a ser doida para a espera? Mas não estou mais sim, mas não, mas não, mas não, mas não, mas não, mas não, ele vai ficar melhor. Ma? Vedi se poi non mi ha